Ei, Baki. Quanto tempo faz desde que nós nos conhecemos? Já faz um tempão. Sim, mas eu percebi uma coisa estranha. O quê? Você e eu nunca lutamos um contra o outro. Isso é uma coisa estranha. Somos lutadores que buscam ser os mais fortes. E poderíamos ter nos desafiado a qualquer hora, mas nunca fizemos isso. O senhor está coberto de razão. Eu sinto que eu vou levar um chute se responder assim.